Em 1976, eu estava aqui, como vocês, sentada, não aqui nesse local, mas no Colégio Santa Cecília. Era a segunda vez que Fortaleza clamava pelo batismo no Espírito Santo. E sabe quantos nós éramos? 19. 19 pessoinhas. Olha o fruto das 19 pessoinhas. Fora todos os renascer em todos os lugares. Deus é bom. E aí rezaram por mim para pedir que o Espírito Santo que estava dentro de mim pelo meu batismo, que ele agisse, explodisse, que eu deixasse ele tomar conta da minha vida. E eu confesso, me dá aí uma cadeira para mostrar como é que eu fui. Eu fui assim, ó, menino, eu já estudei teologia, já estudei filosofia, vou me sentar aqui para esse povo rezar por mim, pelo teu Espírito Santo. Claro que eu já tenho, já estou aqui, né? Que eu estou. Aí rezaram por mim. E pela primeira vez em muitos anos, eu ouvi o meu nome correto. Hoje vocês me chamam Emi para lá, Emi para cá. Em 1976, o pessoal me chamava de Orquídea, de Hermínia, de Hortência, de Emídia, de Emília. Mas aquelas pessoas, eu estava sem crachá, não tinha crachá. Aquelas pessoas me chamaram pelo meu nome. E eu vi que era o Pai que chamava pelo meu nome. Gente, minha vida mudou. 76 para cá são quantos anos que eu não sei fazer as contas? 47, 6, 5, 4. 40 anda física. 47 anos. Eu nunca mais deixei de pedir o batismo no Espírito toda manhã. E eu nunca mais deixei de saber que Deus está comigo. E eu nunca mais estive sozinha. Nunca mais eu me senti só. Nunca mais eu me senti abandonada. Nunca mais eu me senti largada. Nunca mais eu me senti um lixo. Porque eu experimentei a pessoa do amor. Eu experimentei o Pai e o Filho. E eu nunca mais fui a mesma. Naquele momento eu tive um momento de cura interior. Quem acha que precisa de cura interior aqui, levanta o braço. Eu preciso. Porque todo dia fazem alguma coisa que machuca a gente mesmo, né? Eu preciso de cura. E naquele momento eu fui profundamente curada. E eu peço a Deus que cure você agora. Depois desse momento de cura interior, eu entendi que o amor de Deus era por mim. Não era pela galera toda. E essa é a primeira característica do amor de Deus. O amor de Deus é pessoal.